Olá, NFT Hunters! Hoje eu vou começar isso aqui, galera. Olha, eu vou começar a mostrar para vocês quem eu tô seguindo no Playground, tá? Todo dia eu faço isso. Eu vejo os melhores que eu acho interessante e vou seguindo, tá? Escutando Tupac. Copiar. Deixa eu ver. Essa daqui me parece interessante também. Vamos lá nela. Tem que ser menos de um minuto tudo. Following, ok. Eu não deixo o like, eu só vou procurando os melhores. Legal isso aqui. Mas eu quero égua. Vamos mostrar demais isso. Gostei desse aqui, ó. Gostei desse daqui. Tá? Não se esqueça de se inscrever, compartilhar, né? Que aqui você vai aprender muita coisa de IA, de criptografia, tá? E de muito... Essa daqui tá interessante. Essa daqui, mano. Essa daqui. Fui, galera. Isso daqui vai ser um rios.